Ministério da Cultura, por mais uma vez aqui em nossa cidade, porque a gente vê que as cidades do interior, praticamente todas, não possuem um cinema. E hoje a gente está trazendo essa novidade aqui para as nossas crianças, e eu queria parabenizar a toda a direção da FEPAD, a todos os profissionais que participam do projeto, esperando que isso se estenda permanentemente. Um grande abraço. Essas atividades. O Pecuário está de parabéns e o município só tem a agradecer.